Pessoal, estamos aqui com o primeiro programa Ponto Esquerda do ano de 2020. Voltamos, curtimos nossas férias, descansamos, observamos os primeiros movimentos dos quatro grandes do Rio de Janeiro, preparando para a jornada que vai ser este ano. Flamengo, Botafogo, Vasco, Fluminense, todos se movimentando para encarar Campeonato Brasileiro, Campeonato Estadual, Copa do Brasil, Sul-Americana, Libertadores e outras competições que surgiram, ou pequenas, rápidas competições e títulos que já rolaram aqui no início do ano. Estou aqui com o Sérgio Farias, Sérgio Frias, membro do Conselho de Beneméritos do Clube de Regatas Vasco da Gama, que está cheio de novidade, fresquinha, sobre o desenvolvimento lá da política interna e da eleição do Vasco. Esse ano, 2020, vai ter eleição para presidente do Vasco. Estou aqui com o Marcelo Guilhom. Saudações. Flamenguista, e eu, que você já conhece, JC Madureira, aqui do programa Ponto Esquerda, vascaíno, obviamente, também. Aqui a gente não esconde qual time que a gente joga. Aqui a gente vai para dentro. Na lata. Para começar, devagarzinho, no sapatinho, nós vamos começar discutindo a decisão que os quatro clubes grandes do Rio de Janeiro tomaram no início de temporada de poupar o time principal em função da decisão do Flamengo na sua briga com a Rede Globo de televisão sobre o valor, sobre o Farm-Ri que o clube ia receber da sua transmissão. O Flamengo tomou a decisão de entrar com o time reserva, então, com times da categoria de base. Com isso, Vasco acompanhou, Botafogo acompanhou, Fluminense mais ou menos, e já temos o resultado do primeiro turno do Rio de Janeiro. Vasco fora, Botafogo fora e Flamengo campeão. Nosso convidado especial, por favor, navegue nesse... Esse tema é um tema, de fato, quase que inacreditável. Não temos que comentar sobre a manifestação, principalmente do Vasco, nesse episódio. Porque cada clube teve uma razão de fazer o que fez. O Fluminense procurou jogar com a equipe principal. O Flamengo tinha uma preparação e preferiu colocar uma equipe sub-20. O Botafogo remontava o seu time, começou a remontar o seu time desde o final do ano passado. Tomou a decisão, ia no meio da competição, partido meio que final da Taça Guanabara, resolveu que atuaria com os jogadores principais, inclusive no clássico contra o Vasco, que venceu. E o Vasco toma uma atitude que dos quatro é a mais lamentável, porque o Vasco, ele tinha a sua equipe praticamente a mesma do ano anterior, teve a sua pré-temporada, foi feita. O Vasco estreou contra o Bangu na primeira rodada, empatando, estreando o Germancano, que era a grande contratação que havia feito o Vasco, e vai para o segundo jogo contra o Flamengo, e ao invés de colocar o time principal e ter a vantagem técnica, evidentemente, de ter o time principal para jogar um clássico contra o seu rival, ele coloca um time de segunda linha dentro do que existe no elenco do Vasco, eu estou dizendo, não sobre a qualidade dos jogadores. E um time que nem é o time que estava disputando a Taça São Paulo Juniores, nem era o time que jogara a partida contra o Bangu. Era um misto, o que fez com que, inclusive, o jogo, eu estive presente no jogo, o Flamengo tivesse até determinado momento do jogo, ou a partir de determinado momento do jogo, domínio da partida, porque o Flamengo estava mais entrosado. Então, aqui foi um erro homérico do Vasco. O Vasco perdeu uma partida que, na minha concepção, com o time principal ganharia, embora futebol você não possa prever o resultado, dizer categoricamente, mas havia uma grande possibilidade que o Vasco vencesse o jogo. E o Vasco teria uma possibilidade, em vencendo o Flamengo, de estar classificado para as semifinais da Taça Guanabara. E nós temos que entender que essa competição, ela premia, ela dá um valor em dinheiro, se você ganha a Taça Guanabara. E se você, nesta competição específica, ganhasse a Taça Guanabara, como aconteceu com o Flamengo, você já está na decisão do campeonato, diferentemente do que acontecera nos últimos anos, pelo regulamento do Campeonato Carioca. Então, foi um erro homérico do Vasco. Eu entendi que o Fluminense valorizou o campeonato, o Flamengo fez aquilo que ele, Flamengo, se propôs a fazer desde o início. O Botafogo criou uma estrutura. O Vasco foi tão mal em termos de estrutura que ele joga determinadas partidas do Campeonato Carioca contra equipes pequenas com seu time principal e joga para clássico com seu time
um time alternativo, digamos assim. Então, foi um grande erro do Vasco e eu entendo que os outros clubes tiveram, cada um deles, uma justificativa. O Vasco não teve justificativa para fazer o que fez. Ele foi absolutamente desorganizado no decorrer da Taça Guanabara. E eu vou citar aqui uma questão, um lance que eu acabei falando em off. Essa história de você ter um time que está atuando com seus reservas e você ter a oportunidade de jogar com o time titular, você deve usar o seu time titular para vencer o jogo. Você deve dar, se o time adversário te deu essa vantagem, você deve usar a vantagem. Então, o Vasco, em 1998, quando ganhou a Taça Libertadores da América, ele jogou na partida seguinte, que era no Campeonato Brasileiro, contra o Flamengo, com seu time reserva, jogou com apenas um titular. E o Flamengo botou o time titular para ganhar o jogo. E há no futebol brasileiro, para aqueles que não sabem, uma oportunidade em que o Santos do Pelé jogava a Taça Libertadores da América, em 1965, e havia disputa concomitante do torneio Rio-São Paulo. No jogo, no dia 31 de março, houve um jogo Palmeiras e Santos. O Santos não se preocupou com adiamento, não, tudo bem, nós vamos jogar com o time reserva contra o Palmeiras. O Palmeiras ganhou de 7-1 do Santos. E com isso, o Santos nunca mais fez a mesma coisa, buscou pegar o seu rival, não dando essa oportunidade. Então, o futebol deveria ensinar, a história do futebol deveria ensinar para os clubes, e o Vasco não aprendeu com aquilo que está dito na história do futebol, do futebol brasileiro e mundial, e principalmente no próprio confronto com o Flamengo, que não levou o seu time reserva na disputa do Campeonato Brasileiro pós-Taça Libertadores de 98, que queria, evidentemente, ganhar do Vasco. Pegando o gancho aqui do que o Sérgio levantou, me fica uma pulguinha atrás da orelha, né? Se o Flamengo, em tese, entrou com um time de categoria de base ou com um time alternativo, por que que o Vasco abriu mão de disputar o título da Taça Guanabara? Porque um time que está em crise financeira, que está precisando de dinheiro, ganhar um título, chegar na final, é mais um recurso novo que chega no clube. Abriu mão por quê? Você me bota uma interrogação na cabeça. Afinal de contas, esta decisão que o Clube de Regatas Vasco da Gama tomou foi para ajudar quem mesmo? O Vasco ou o Flamengo? Eu acho que quando teve o jogo, eu confesso que eu não estou acompanhando o campeonato estadual, porque obviamente o Flamengo tem outro interesse, está em outro patamar, como o Bruno Henrique falou, e eu há anos, não é de hoje, eu há anos que não me interessa o campeonato estadual, porque o campeonato estadual não serve para nada, a não ser para eu zoar você, você me zoar, porque quantos... E quantas vezes nós tivemos o campeão estadual no Rio de Janeiro, Reinaldo Absoluto, chega no Brasileiro, corre em luta contra o rebaixamento, o Flamengo já passou por isso, o Vasco já passou por isso, o Botafogo já passou por isso. Então, o que poderia ser uma chance da gente ver como os nossos times estão, né, para chegar no Brasileiro, acaba que a gente ganha o estadual e chega contra o Sport, rala, que rala, chega contra o Juventude, chega contra o Chapecoense. Então, há anos que o meu interesse pelo estadual é quando o Flamengo chega na final e quando não chega. Esse jogo eu não vi. Esse Flamengo e Vasco, eu sabia que ia entrar. Eu achei que o Vasco ia entrar com o time titular, eu achei que a gente ia perder. Eu falei, vai ser uns 2-3-0. O impacto de uma derrota dessas, você lembrou desse episódio, seria maior. Eu me lembro de um ano em que o campeonato estadual era jogado no primeiro semestre e o campeonato brasileiro era no segundo, lembra? E nessa meia temporada a gente ia para fora arrumar um dinheiro jogando Ramon de Carranza, Carrasco. E lembro que o Flamengo levou, o Joel Santana era técnico, o Flamengo levou um timezinho qualquer, tomou de 5-1 do Haagen-Dazs da Holanda, 6-1 do Las Palomas, aí começou aquele tumulto. Quando o João Santana desembarcou, que um monte de repórteres dele, gente, calma, a gente foi lá arrumar um dinheiro e tal, começou uma crise, ele não ficou. Por quê? Porque você dá um mole desse, por exemplo, o Santos de Pelé não repetiu. Como é que você vai perder de 6-1 do Las Palomas, do Haagen-Dazs? Fica aquela coisa, né? Então, achei estranho quando eu li no dia seguinte. Aí o Abel disse que foi lindo e tal. Eu falei, ah, tá brincando, é sacanagem, o cara não falou isso. E o Abel realmente falou, foi lindo. Pode até ter sido lindo. Você entra com o time em reserva, o Mistão. Mas você não diz isso. Você não diria isso no Flamengo e Vasco. O meme do ano até o dia de hoje. Tá certo, é isso. Foi lindo. Foi lindo. Foi lindo. Foi lindo, tá com figurinha no zap e tal. Pode até ser. Você pode até dizer, olha, o nosso jogou com garra. Eu lembro quando o Jaime era técnico do Flamengo, a gente entrou contra o Atlético Mineiro, com um time
em situação semelhante, perdemos de 1-0, já me disse, olha, pô, foi bacana, um time que treinou 20 minutos, perdeu de 1-0, pô, os meninos estão de parabéns, era o que eu tinha, coloquei. Se o Abel diz isso, ele diz, olha, gente, eu aproveitei que o Flamengo botou o time em reserva e fui ver como é que eu vou ficar se machucar meus titulares. Então eu fui fazer um teste, estou satisfeito, os meninos brigaram e tal. Você não diz que foi lindo perder de 1-0 para o time, porque o torcedor do time recebe mal. Eu como flamenguista, falei, caraca, esse cara tá maluco. Eu imaginei o contrário, né? O Flamengo numa situação ruim, o cara estava fora do Flamengo no dia seguinte. Sim. Na sexta-feira. Uma coisa importante que você falou é que eu entendo que isso é muito de como você tem via imprensa e hoje muito via mídias sociais, essa questão da importância ou não do campeonato carioca. Durante muitos anos, desde os anos 50, os campeonatos cariocas poderiam valer menos, porque o campeonato carioca era disputado pelos clubes do Rio e havia uma competição que substituíra a competição entre seleções, o campeonato brasileiro de seleções, foi substituído pelo torneio Rio-São Paulo. A Taça Brasil, ok, era uma discussão porque poucos times disputavam, mas depois tem o Campeonato Brasileiro de 71. O Flamengo, por exemplo, ganhou o Campeonato Carioca de 1972, um campeonato que, um jogo disputado no dia 7 de setembro, ganhou do Fluminense 2-1, Maracanã lotado, a torcida do Flamengo enlouquecido, ganhou, e o Flamengo não fez um grande Campeonato Brasileiro em 72. Isso aconteceu com o próprio Flamengo em 74, quando foi campeão carioca, mas foi mal no Campeonato Brasileiro, que no caso era disputado no primeiro semestre, como aconteceu com o Vasco em 1970, que já viu o torneio Roberto Gomes Pedrosa, o Vasco foi campeão estadual e foi lanterna no Campeonato Brasileiro. E isso não tinha a menor importância, porque o clima era de que a rivalidade estadual é importante. A rivalidade estadual, ela leva os torcedores a terem um contato com o futebol de muito mais paixão, de muito mais envolvimento. É importante para a criança que vê o clube ser campeão, levantar uma taça. Uhum. Então, esse ponto que eu entendo que está sendo colocado hoje de uma maneira que o campeonato estadual, existem os que defendem que acabe, os que defendem que seja nesse modelo, mas é fundamental que se entenda o seguinte, é um título. Então, o torcedor do Flamengo, em 1999, 2000, 2001, vibrou muito. Eu vibrei muito, eu fui nas três finais. Sim, mas o que é normal, porque quem estava ponteando no futebol brasileiro em termos de elenco era o Vasco. Uhum. Então, ganhar do Vasco e ser campeão estadual era o que fazia com que... E em 99, por exemplo, o Vasco tinha um time melhor que o Flamengo. Sim. Em 99, sim, 2000, não sei, 2001... Acho que foi o ano que estava mal, mas em 99 o Vasco efetivamente tinha o Guilherme, que era um artilheiro que estava fazendo gol aberto, tinha um time melhor. Não, o próprio Edmundo já estava jogando na fase final. Então... Mas no próximo bloco nós vamos continuar isso aqui, okay. Porque esse foi só o primeiro turno. Taça Guanabara, já começou o segundo turno. Verdade. Já começou o segundo turno. Voltamos já do nosso pequeno intervalo. No primeiro bloco, nós estávamos aqui conversando sobre primeiro turno, Vasco, Flamengo, Botafogo, a importância do campeonato estadual. E nós nem começamos a falar ainda sobre a primeira rodada do segundo turno, que deu dificuldade do Vasco ganhar do... Resende. Botafogo suou. Fluminense foi, né, tranquilo, e o Flamengo. É um gol de virada, né? O fato concreto é o seguinte. 4-1. Pela nova regra... Não, foi 1-0, 1-1, depois... Pela nova regra do campeonato estadual, o Sérgio lembrou bem aqui, quem ganhou a Taça Guanabara já está lá no... Já está na final. Já está na final. Ou seja... O segundo turno, que são cinco jogos, para decidir quem vai para a final do estadual. Para ver o playoff para né? Se o Flamengo não ganhar, o campeonato permite, se o Flamengo ganhar o segundo turno, ele é campeão. Acabou.
A não ser que tenha um clube que some mais pontos que ele. Que tá difícil, que, né? Que não vai acontecer. Que tá difícil, vai acontecer, né? Porque não há uma discrepância. Né? Aí o que que acontece, senhores? Nós vamos começar um segundo turno com já a tendência, né, digamos assim, do quarto título tá aparecendo. Né? Todos quatro não, se quinto. Porque se o Flamengo ganhar a Taça Rio, ele ganha a Taça Guanabara, a Taça Rio. Exatamente, exatamente. Ou seja, cinco títulos só no início do ano. Mas eu quero chamar a atenção para uma coisa seguinte. É, além dessas amarguras da vida do futebol, né, uma coisa que eu quero perguntar para vocês. Óbvio que uma resposta eu já sei qual é. Eu olho para São Paulo, eu olho para Minas, eu olho para o Rio Grande do Sul, eu vejo que o grau de competitividade das equipes, ele é muito maior. A discrepância, até para aqueles clubes ditos em São Paulo, são clubes menores, mas mesmo os clubes menores em São Paulo, tem maior capacidade de competição que os outros clubes do Rio de Janeiro. Sem dúvida, né? Sem dúvida. Então acaba também que o campeonato estadual aqui no Rio de Janeiro fica muito aquela... embora, digamos aí, nos últimos... sei lá, vamos dizer assim, na última década aqui no estado do Rio de Janeiro, um time considerado pequeno chegou pelo menos na semifinal. Uhum. Né? De memória aqui eu não consigo lembrar se chegou algum momento, chegou alguma final. O Fluminense, eu não consigo lembrar. Acho que o Volta Redonda chegou. Estadual. Eu fui nesse jogo. Então veja. Americano em 2002, Volta Redonda em 2005. Então imagina. Madureira em 2006. Então, ou seja, nós tivemos aqui momentos, né, onde os pequenos conseguiram ser protagonistas, não pela evolução ou pelo fortalecimento das equipes, mas muito mais pela queda, né, das grandes equipes, que não, ou não tinham grandes, não conseguiram montar grandes times, ou estavam em crise financeira, e os times pequenos se organizaram, ou aquela velha tese de que a gente treinou mais cedo, começou a treinar mais cedo, uhum. Mas ainda assim... a gente olha para São Paulo, os clubes que terminaram o Campeonato Brasileiro entraram de férias, voltaram, estão botando suas equipes, teoricamente, as titulares já do ano passado, pegaram um reforço ou outro, então aí estão jogando, estão colocando. Afinal de contas, qual é a saída para o futebol do estado do Rio de Janeiro? Não a saída para o Flamengo, para o Vasco, para o Botafogo, para o Fluminense. Qual a saída para o futebol do Janeiro? Para ele se fortalecer, para ele conseguir produzir mais, para ele elevar o nível do futebol das equipes do estado do Rio de Janeiro. Essa é uma pergunta que eu acho que a gente tem que começar a fazer. Mas você, quando você tem uma situação no futebol carioca, em que os clubes grandes eles desvalorizam o campeonato carioca, o campeonato carioca ele não leva a uma competição pelo fato da classificação, não ser a Série D do Campeonato Brasileiro. Esses clubes menores, em que você poderia ter investimento, seja de empresários, seja de corporações, etc., até propriamente numa prefeitura, numa cidade, enfim, esses clubes acabam não tendo esse investimento, porque, bom, isso aqui não vale tanta coisa dentro dessa mesma lógica. Então, ele se enfraquece. O Campeonato Gaúcho, você tem os clubes do interior, o Juventude, o Caxias, não interessa, não vamos discutir hoje a qualidade, mas eles têm um interesse pelo Campeonato Gaúcho, como alguns clubes mineiros têm pelo Mineiro, como clubes de São Paulo têm pelo São Paulo. Você viu agora, recentemente, até o Atlético Mineiro eliminado por um clube que existe há muito pouco tempo, Pernambuco. Então, essa questão no futebol do Rio de Janeiro, quanto mais você desvaloriza o Campeonato do Rio de Janeiro, mais os clubes pequenos ficam menores. Então, essa tem sido uma lógica perversa com relação ao futebol. Não estou dizendo parte do torcedor. Não deu uma opinião como torcedor, o meu sentimento como torcedor. Mas quem faz o futebol, que é a federação, que são os clubes, eles têm que olhar isso como algo que fortalecer o futebol do Rio de Janeiro é importante para todos os clubes, inclusive para os grandes. Porque você vai ter talentos que você vai poder pescar no mercado, clubes que vão poder ter investimento em base, essas questões todas que foram largadas para trás. Por que aconteceu de 2002, 2005, 2006? 2002 é um campeonato à parte, foi um campeonato refutado pela maioria da torcida. Mas 2005, 2006, Volta Redonda e Madureira chegaram. Não foi só o fato do Volta Redonda e Madureira chegarem na final. Uma equipe apenas grande chegou na final. E os clubes grandes foram metralhados pela imprensa na época, dizendo, mas peraí, vocês não estão conseguindo absorver nada em termos de Campeonato Brasileiro, todos fazem campanhas pífias no Campeonato Brasileiro, uhum. E não estão no Campeonato Estadual conseguindo ganhar os títulos.
E isso foi muito criticado na época. Houve depois, nos anos subsequentes, que foi aquela sequência que o Flamengo fez no Botafogo, com o Campeonato Carioca voltando a ter um peso. E isso foi muito bom para quê? Para o futebol carioca. Resultado, o Campeonato Carioca de 2007 foi um campeonato muito melhor disputado. A performance dos clubes no ano de 2007, Vasco, Flamengo, Fluminense, Botafogo, foi muito boa, todos eles. Eles ficaram ali entre os 10 primeiros no Campeonato Brasileiro. O Flamengo, 3 anos depois, ganhou o tricampeonato e foi campeão brasileiro. Uma coisa, por mais que às vezes haja uma disparidade entre a tua competitividade no Campeonato Estadual e no Campeonato Brasileiro, normalmente, por uma lógica, deve levar a outra. O Fluminense foi campeão brasileiro em 2012 e foi campeão estadual. O Botafogo, quando foi para a Libertadores pela primeira vez, foi campeão estadual. Citei aqui o tricampeonato Flamengo, o Flamengo foi campeão brasileiro. Então, isso deve ser, para os clubes grandes, também um vislumbre de que quanto mais motivada a minha torcida tiver, quanto mais títulos eu obtenha, desde que eu valorize essa própria competição e que haja essa rivalidade retomada, renovada, isso vai ser bom para o futebol brasileiro, para o futebol carioca, para quem ganha, para quem não ganha, mas vislumbra ganhar, e para os pequenos que podem voltar a investir. Essa é a minha opinião a respeito. Eu concordo com essa visão, mas eu acho que essa visão entra em choque com a visão que está hoje nas federações e na CBF. Sim. Que é um movimento, a lógica do argumento dele é uma lógica de ampliação, né? Fortalecimento para baixo para erguer o conjunto do futebol brasileiro. A mentalidade que está hoje no futebol de cima é assim, é a elitização do futebol. O projeto que está colocado aí, por exemplo, o campeonato para o futuro, né, do Campeonato Brasileiro, é buscar enxugar, né, o número de clubes na competição nacional. E aí, eu abro parênteses para o estado do Rio de Janeiro. É o único estado da federação que tem 4 clubes na Série A. A única cidade. É, mas ainda tem isso. É cidade. Quatro grandes. Qual é o problema em perspectiva com isso? Se o movimento que se consolidar de elitização do futebol, né, de reduzir, de enxugar, o Rio de Janeiro, alguém, né, algum clube ou alguns clubes vão rodar da elite do futebol nacional. Vão rodar. É um movimento autofágico. Quanto mais você coloca uma elite aqui, você vai ser consumido pelo próprio alimento. Você vai chegar nessa elite, você vai dizer, ó, tem um clube que está aqui, outro está aqui, outro está aqui, outro está aqui. Esse aqui daqui a pouco vai para cá, esse aqui vai para cá. Vai ter um que vai descer. É natural isso. Então, se você tem esses clubes médios, como tinha, por exemplo, a América do Bangu, e tem os clubes pequenos, esses aqui vão permanecer dentro de um determinado degrau. O que está acontecendo com o futebol carioca é que está tudo sendo feito assim. Nesse momento, o Flamengo tem uma hegemonia. Então, o Flamengo está aqui e os outros... Mas a tendência está sendo tudo baixar. Pode até ser que o Flamengo se mantenha, por questão financeira, enfim. Agora, os outros estão baixando. Então, isso é muito ruim para o futebol carioca, futebol do Rio de Janeiro. Sem dúvida. No início do campeonato carioca do primeiro turno, o programa Ponto Esquerda fez uma enquetezinha rápida, né, via internet, sobre o que os torcedores estavam pensando sobre a decisão de botar os times reservas ou botar a categoria de base, enfim, não botar o time principal para jogar o primeiro turno. Nós vamos mostrar os números aqui, mas grande maioria dos torcedores não concordaram com a decisão de entrar com o time da categoria de base ou com o time B, com o time alternativo, enfim. Nós vamos aqui divulgar esses números vão aparecer para vocês, mas a grande maioria da torcida achou que foi um equívoco a decisão dos clubes de entrar com times alternativos no primeiro turno do campeonato carioca. E tanto é que agora no segundo turno já mudou, né? Já estão entrando todo mundo. Uma semifinal Boa Vista aí. Qual foi a semifinal? Foi Boa Vista aí, Volta Redonda, não foi? Exatamente. Se tiver outra semifinal entre pequenos, esses dois grandes que ficarem de fora, a exceção do Flamengo, que se ficar de fora, vão começar o brasileiro encurralados pela torcida. Exatamente. Claro. Aliás, já estão, né? Vasco, sim, principalmente. Mas você ficar encurralado no estadual, você reverte. Você vai para a primeira rodada do brasileiro, com teu torcedor te olhando de lado. Aí tu pega um Atlético Paranaense, um Curitiba da vida. Tu toma um 2x0 em casa,
é crise. Exatamente. Segunda rodada do Brasileiro, você está em crise. Aí, meu amigo, a paz vai embora. Para você que está em casa, eu sei que o Sérgio vai botar aqui uma pimenta, mas só para lembrar para vocês, o programa Ponto Esquerda, ele vai ao ar toda sexta-feira, 11 horas da noite. E se você perder, por acaso, o programa na grade da TV, você pode ir no YouTube, assistir lá no programa Ponta Esquerda, lá no canal do YouTube que nós temos. E também temos uma Twitter, lá, conta no Twitter, @esquerdaponta, onde vamos soltar os nossos torpedos sobre o andamento aqui do Rio de Janeiro. Então não esqueça. E óbvio, você também pode assistir pela internet, na página da TV Comunitária, tvcomunitaria.rio. A grade da TV também é transmitida ao vivo ali pela internet para quem estiver na rua, pelo celular ou no trabalho, em qualquer lugar. Então, lembre-se que você pode ver pelo canal 6 da NET, pode assistir pela internet, pode procurar no YouTube e pode mandar mensagem para a gente pelo Twitter no @esquerdaponta, porque a gente está aí também nas redes sociais. Mas tu ia meter uma pedrada aqui que eu rapidinho... Não, nesse último toque que ele fez eu concordo, porque você tem uma crise, eu cito 2016, que foi um ano que o Flamengo deu uma virada no Campeonato Brasileiro, né? O Flamengo ele começou muito mal a temporada, foi eliminado pelo Fortaleza da Copa do Brasil, eliminado pela Primeira Liga, eliminado pelo VAR, e deu uma virada. Mas houve uma pressão muito grande interna no Flamengo e da torcida do Flamengo pelo fato daqueles resultados de início de ano terem sido muito ruins. E isso levou, inclusive, houve, claro, a mudança do Muricy não foi uma mudança, foi um caso que aconteceu que ele teve que sair. Mas a mudança de perspectiva do Flamengo se deu através daquela cobrança do que aconteceu no início da temporada. Então, o clube grande, ele é cobrado no início da temporada. Porque o torcedor ele não quer saber se eu resolvi. Você resolveu botar o time reserva? Tá bom, então ganha o time reserva. O time reserva, o meu time reserva tem que ser maior que o Madureira. Exatamente, essa é a lógica. Se você começa a não conseguir os resultados, você vai ter a cobrança da tua torcida como começar o Campeonato Brasileiro. Porque aí vai entrar o titular pressionado. Né? O técnico com um histórico recente muito ruim. Imagina, né? Todo mundo dizendo, isso é lindo. Olha o que vai... A frase do ano de 2020. Isso vai virar o ano inteiro. Vai ser isso. Foi lindo. Foi lindo. Tem vários memes. A gente vai também botar aqui todos os memes que apareceram com... A declaração é lindo, foi maravilhoso, enfim, perdemos, mas foi lindo. Esse então é de uma pérola maravilhosa. Nós vamos para o nosso pequeno intervalo e voltamos já já. Nesse terceiro bloco, nós vamos invadir a área das competições nacionais e internacionais. Taça Libertadores já começou, Copa do Brasil já começou, o calendário do Brasileirão 2020 já foi divulgado, já temos aí a tabela de jogos para o campeonato desse ano e também, óbvio, já começam as preocupações, né? Eu, pelo menos, não tem jeito, eu tenho que falar que o primeiro jogo do Vasco é contra o Palmeiras... Em São Paulo. Lá, né? Vai ser o Pô Fechou, que estava com o Vasco no final do ano, né? Agora no Palmeiras, e a gente, pelo menos até o momento, o Vasco estará com o Abelão, né? O Vasco estará com o Abelão no banco do técnico, embora surgiu a notícia aí dos bastidores, que eu não sei se é verdade, que alguém estava querendo contratar o Abel, e não era nada mais, nada menos, acho que era o Santos que estava querendo contratar o Abel. Eu botei um comentáriozinho assim, quase rezando, eu falei... Tomara que dê certo, mas não sei se é verdade, mas está rolando. Acho aí. Acho que se, né? Isso era verdade, acabou com a bela estreia do Santos, com o dedo do técnico na virada... Português. Contra o fraco. Mas calma, galera do Flamengo, o nosso português é melhor que o português dos outros. Então, mas eu vi o jogo, eu sou tarado por competições internacionais, tanto faz Sul-Americana ou Libertadores, eu acho que são as verdadeiras... competições, assim, de tiro, porrada e bomba. E
a vitória do Santos, não sei se vocês viram o jogo, teve o dedo do Jesualdo. E foi uma acalmada geral, porque eu acho que se ele perde tava aquele todo jogo... todo mundo criticando, se ele perde aquele tava, jogo... Exatamente. Acho que eu, porque eu acho que o pessoal queria que acontecesse no Santos o que aconteceu no Flamengo. O cara chega lá, mexe assim e... Pronto. Pô, meu irmão, o que aconteceu no Flamengo foi surreal. Você entende que o técnico do Flamengo errou no jogo com o Liverpool? Nas substituições? Eu achei que... Eu falei aqui, queimei minha língua aqui, critiquei muito a contratação do Jorge Jesus. Depois eu vi que ele tem uma inteligência, o que falta aos nossos treinadores, emocional, de saber lidar com o grupo, de saber o que ele está fazendo e aonde ele está fazendo, de modo que eu passei a respeitar muito a tomada de decisões dele. Então, assim, eu vi ele dizendo, ele justificando as entradas dele, e eu teria feito diferente, mas a gente sempre teria feito alguma coisa diferente. De pós-fato, é fácil dizer. Mas vamos imaginar que o Flamengo ganha, como várias vezes ganhou, quase... introduções e alterações dele. Ninguém teria questionado nada. Então, esse treinador é um treinador que quando faz alguma coisa eu respeito. Eu já vi o professor Pardal, o falecido Caio Júnior, um Flamengo Atlético Mineiro no Maracanã, que tinha 70 mil, botar o Sambuesa, que era o camisa dela, na lateral esquerda. Nós tomamos um sonoro 3-0 e foi um horror. 2007. Então, eu já vi muitas invenções darem errada. E eu já reparei que o Jorge Jesus não inventa. Eu tenho a plena impressão de que ele sabe o que ele está fazendo. E o Ilharão deu uma entrevista agora na segunda-feira, onde ele diz que o Jorge Jesus tem um total controle do grupo. Eu acho que ele sabe o que ele está fazendo. Então, nós jogamos contra o melhor time do mundo hoje, que é o Liverpool, indiscutivelmente. Eu assisto o Liverpool jogar, os caras têm a certeza que vão ganhar o jogo. Eu vi um jogo do campeonato inglês, onde o Liverpool começou perdendo de 1-0. Em nenhum momento o time do Liverpool se abala. Então, não sei se o Jorge Jesus errou ou se ele viu a possibilidade de alguma coisa dar certo. É que vamos combinar, o Flamengo perdeu o jogo porque é a única bola que o Rodrigo Caio não cortou. Não, que passou bem. Direto por ele. Não, então eu não sei se teria, se de repente se ele fizesse outra coisa, talvez perdesse de 2-0, não sei. Não sei. Jogo, como você falou no primeiro, futebol é imprevisível, não sei. O jogo, o Liverpool teve 9 chances de gol, o Flamengo teve 2. Mas as 9 chances de gol do cara chutar para gol e perder o gol. Mas elas ocorrem muito mais depois das substituições. Porque o Liverpool começa muito bem o jogo no primeiro tempo. O Flamengo territorialmente domina no primeiro tempo. Surpreendentemente até. E o Liverpool, nessa mesma toada que você está dizendo, parece que ele sabe que vai ganhar o jogo. Então você pode ficar com a posse de bola que daqui a pouco eu vou... Tudo bem. Começa o segundo tempo, o Liverpool também. Né, o Firmino chuta uma bola na trave. O Flamengo tenta voltar a fazer o que fez no primeiro tempo e as substituições inibem esse mesmo volume de jogo. Aí o Liverpool começa, de fato, podia ter ganho o jogo no final do jogo, no tempo normal, jogando na prorrogação. Então eu tive uma sensação ali de que houve um erro por parte dele. Mas eu tenho visto muitos torcedores do Flamengo dizendo isso, que, olha, não é que tem crédito, não é essa a questão. A questão é a seguinte, ele tenta alguma coisa diferente que de repente a maioria não está enxergando, então como ele tem o grupo na mão que possa continuar fazendo da mesma maneira. Eu acho que é mais ou menos dentro da tua linha de raciocínio. Como diria Abel, foi lindo. jogou de igual para igual. E o título foi para o Liverpool. Esse negócio de jogar para igual para igual... Eu acho que foi de igual para igual, perdeu. Exatamente. Mas veja, no Campeonato Brasileiro, que eu quero, para a gente aqui não fugir desse assunto, que eu acho que é a grande questão que a gente precisa tratar e que se refletiu no Campeonato Carioca, aqui, Campeonato Estadual, que é justamente a questão do seguinte, as negociações... com relação às cotas que os clubes vão receber pela transmissão dos jogos e as negociações do mando de campo. São duas questões que hoje estão objetivamente no pano de fundo das decisões do Campeonato Brasileiro que a gente precisa desnudar. Ano passado teve o Palmeiras. A Globo ficou com o Palmeiras ali numa negociação. Né? Acho que foi quase o primeiro turno inteiro do Campeonato Brasileiro. Não se transmitia o jogo do Palmeiras porque não tinha chegado a um acordo com relação à cota do clube.
E também começou aquela coisa da venda do mando de campo como forma de também entrar arrecadar, dinheiro novo, arrecadar. Para arrecadar, entrar dinheiro novo nos clubes. Ponto. E hoje parece que nesse ano nós vamos substituir o personagem, não é o Palmeiras, é o Flamengo, mas o Flamengo já jogou pesado aqui no Rio, está jogando pesado nacionalmente e anuncia uma parceria com a Amazon, né? E isso aí, obviamente, vai dar chabu no campeonato, na transmissão do Campeonato Brasileiro. Mais ainda. Vai mexer com as cotas de todos os clubes do Campeonato Brasileiro. Então, gente, vamos ter aí uma... E, claro, a formação, eu não podia esquecer, os clubes anunciaram a formação. Uma nova liga. Uhum. Já falaram, ah, é o antigo Clube dos 13. Eu falei assim, eu não sei se é a mesma, se é a mesma coisa não, mas anunciou a liga aí para negociar, né? Do aspecto organizacional. Exatamente. Você vai organizar um campeonato, é uma coisa. Se você vai organizar um grupo de clubes para receber cota de TV, para fazer determinadas ações. Que já existiu, né? Isso aí é outra coisa. Em relação ao Flamengo, o Flamengo está sob contrato no Campeonato Brasileiro. Sim, sim. Não é estadual diferente, é outra coisa. É diferente do Campeonato Estadual. O Flamengo, no Campeonato Estadual, ele pode fazer qualquer movimento, uma vez que ele não tem um contrato. No Campeonato Brasileiro, ele tem um contrato. Agora, evidentemente, com esse novo patrocínio, pode haver uma coisa muito maior do que, efetivamente, só o patrocínio. Né, a questão hoje é a seguinte, quanto custa quebrar o contrato? Pois é. Se eu chegar para a Amazon e dizer, eu vendo para você, paga a multa, você transmite meus jogos. Que a Amazon hoje faz isso. E a Amazon disse, pô, tá aí. E o Flamengo hoje... Tem uma marca começando a se projetar muito fortemente fora do Brasil, né? Se a Amazon vê uma possibilidade dela, a Amazon, que também tá com, não tem tradição no futebol, entrar, vai chegar a Globo, tá aqui a multa, tchau e benção. Que hoje, no Flamengo, infelizmente, o outro lado da moeda, tudo é dinheiro. Se você for no Maracanã, você torcedor que frequenta o Maracanã, você não vê mais preto pobre desdentado no Maracanã. Maracanã, em jogos do Flamengo, está embranquecido. Houve uma aquele foto torcedor emblemática que apareceu no... Eu lembro dessa foto, uns anos atrás, um negro, né? Um torcedor raiz. No meio de uma multidão. Cara, isso pra mim é surreal. Eu frequentava geral, eu ia de geral, arquibancada, torcida organizada. E você hoje vai no Maracanã... primeiro estragaram o Maracanã. Não é que eu seja contra a remodelação de estádio, não é que você seja contra, você seja antigo. Né? Tudo bem, o Maracanã de cimento era bacana. Depois botaram as cadeiras, houve uma negociação do Chiquinho da Mangueira com as torcidas organizadas, preservou o estádio, aí você tirou o pessoal que não queria torcida organizada, ficou legal, porque quem queria bagunça ia na verde, quem não queria bagunça ia na amarela e quem queria ficar na light ia na branca. Legal, bacana, preserva o meu espaço. O Maracanã foi construído em 1950 para caber a sociedade brasileira. Então você tinha os mais pobres na geral, milionários na cadeira especial, né? Aquele lugar horroroso que a gente concorda, cadeira azul. Você tinha um microcosmo da sociedade brasileira representado. Hoje você não tem. Não. Você tem uma parcela com dinheiro e uma parcela marginalizada que buscava no futebol, né, uma existência, está sem essa existência. Sim. E a torcida do Flamengo pior ainda, porque nem na TV ela se vê. Então o Flamengo está caminhando para uma elitização nociva e contrária à sua própria raiz popular, que muitos clubes do Rio têm, né? O Flamengo, o Vasco, o Botafogo, o próprio Fluminense. Esse movimento do Flamengo, eu critiquei, critico e criticarei sempre. É nocivo. Assim, eu quero fazer uma ponderação com vocês aqui. Embora o Flamengo esteja amarrado a um contrato no Campeonato Nacional, que não tinha no Campeonato Estadual, que não é assim no Campeonato Estadual, o Flamengo circula livremente no Campeonato Estadual, mas na minha visão o Flamengo tocou a corneta, né? Quando já no estadual começa a tensionar com a Rede Globo Televisão e anuncia agora, antes do início do Campeonato Nacional, o novo patrocinador, e não é qualquer patrocinador, guardada as devidas proporções. Final do Campeonato Brasileiro, Vasco e São Caetano. SBT cravado na camisa do... Aquilo ali foi um momento político, foi uma resposta política, tudo bem. Mas imagine o que é. O Flamengo, a campeão, com a mídia que está agora, né, com a mídia que está em cima, estampar na sua camisa,
um patrocinador que atua na área da tecnologia e comunicação... Fortemente. Se ela chegar hoje para o Flamengo e falar o seguinte, ó, eu banco a rescisão do contrato. Opa, isso vai dar um rebu, porque isso vai, assim como impactou no Rio de Janeiro os outros clubes, vai impactar nacionalmente. Vai. E eu acho que a Liga tem a ver com isso. Pode ser. A Liga tem a ver com isso. É dinheiro. As pessoas falam, opa, se o Flamengo fizer isso aí, eu vou perder dinheiro. Porque a conta vai ser essa. Sim. Porque a Globo vai querer diminuir o que eu vou receber. Eu falei, opa, olha a crise que está se desenhando. Não sei nem onde isso vai dar. Mas não isso vai ter mais Flamengo e Corinthians, né? Na televisão. E há matérias na imprensa que começam a falar sobre uma nova negociação de cotas de TV para... que não haja uma distância, uma discrepância muito grande entre um clube e o outro para tentar fazer com que o foi visto foi o seguinte, nós que acabamos criando um monstro. A ideia da Rede Globo foi colocar o futebol brasileiro com o Flamengo e Corinthians na frente. Essa ideia é clara. Flamengo e Corinthians depois dos outros. Há anos. A ideia é clara. Quando ela fez isso, ela pensou o seguinte, bom, eu vou fazer isso, vou ter muito ganho com isso. Mas ao longo do tempo ela está vendo que começou a ter prejuízo em cima de prejuízo, que o próprio Flamengo, que foi... aspas, o mundo criado vai engolir ela. Sim, aí engole. Então, esse movimento, na verdade, hoje, ele é um movimento que tem uma variação interessante, que é o da não hegemonia, mas ainda é elitista. Porque os clubes que querem se adequar ao movimento, eles querem também se fechar, se não são dois, são oito, são dez, como é uma coisa que acontece desde os clubes dos três, há uma iminência de elitização em cima de elitização, apenas com a discussão de quem é que vai ficar com tal parte da fatia do bolo. O futebol brasileiro, ele tem tido uma série de problemas que diz respeito ao seu fomento, a sua possibilidade de ganhos, de vitórias, de manutenção de interesse, porque ele está cada dia mais se elitizando. Os movimentos são todos de elitização, inclusive dos clubes que querem, não, vamos modelar, mas vamos modelar aqui, nós oito. Nós sete, nós nove, nós dez. E você tinha que ter um entendimento que o futebol ele é nacional. O futebol, as pessoas, elas gostam do futebol no Brasil inteiro. Não é na região sudeste, na região sul. E que você está colocando clubes que, de repente, poderiam ter um papel importante num cenário, como clubes médios ou clubes que pudessem, vez por outra, surpreender. E esses clubes eles acabam ficando cada vez mais diminutos dentro de uma elitização que há, principalmente do eixo sul-sudeste. Vamos para o nosso pequeno intervalo e vamos voltar ainda nesse assunto, porque tem a novidade aí que um governador decidiu que vai haver venda do mando de campo e a CBF disse anteriormente que não haveria. Voltamos já já. Para você não esquecer, na nossa volta para o último bloco, no Twitter, @esquerdaponta, no YouTube, programa.esquerda, na grade da TV Comunitária da internet, tvcomunitaria.rio, você pode assistir a TV, e na televisão, NET, canal 6 da NET, toda sexta-feira, 11 horas da noite, você vê o programa Ponta Esquerda. Agora, para concluir aquele debate que a gente fez no último bloco, já está pintando uma nova novela no ar. CBF decide que não vai haver venda de mando de campo. O governador de Brasília determinou que vai ter venda de mando de campo. Não quero, não me acusem de estar perseguindo ninguém, mas entenda, qual é o clube que mais estava indo jogar em Brasília? Flamengo. Então, eu quero chamar a atenção para essa movimentação financeira que passa a ter maior peso e, óbvio, tem tendencioso ou favorecendo uma equipe ou outra, mas né, isso aí nós temos que começar a meter o dedo também. Não é não, Sérgio? Ponto.
primordial é o seguinte: por que houve a manifestação da CBF? Para não haver uma desvantagem técnica ou vantagem técnica de um clube em relação ao outro. Natural, porque se um clube vai enfrentar, supondo no ano passado, o Avaí em Santa Catarina, é uma dificuldade. Se ele vai enfrentar o Avaí em Brasília, é uma outra dificuldade, porque a torcida vai ser toda daquele outro clube. Esse é o ponto. Quando você justifica que isso é importante, no caso, se for justificativa do governador, que isso é importante, que vai trazer um fomento financeiro, o que os clubes recebem em relação, por exemplo, ao Flamengo, que ele vai receber num jogo desse, e os ganhos que ele já tem inerentes ao jogo, inerentes à própria competição, isso não vai fazer diferença. O Flamengo vai ser muito mais importante o aspecto técnico, que ele vai poder jogar. Estou falando do Flamengo, como poderia falar do Corinthians, do Vasco, são clubes nacionais. Ele vai receber, sob aspecto técnico, uma vantagem que, para a competição, que ele quer ganhar a competição, e a competição dá um prêmio, uma premiação grande, é muito mais importante do que propriamente se ele vai ganhar 500 mil, 1 milhão, 1 milhão e meio, 800 mil. Então, na verdade, a ideia da CBF foi fazer com que isso acabasse para não trazer um desequilíbrio técnico no campeonato. E a manifestação do governador, ela acaba levando alguns clubes a terem essa vantagem. Por exemplo, o Atlético Mineiro dificilmente vai ter essa vantagem. O Grêmio dificilmente vai ter essa vantagem. Uhum. O Flamengo, o Vasco, o Corinthians podem ter. Uhum. São clubes nacionais. Uhum. Então, na verdade, ele está deixando que esse desequilíbrio possa continuar. Isso é perigoso em relação ao campeonato. E eu entendo que a medida da CBF, ela era acertada. Porque você não pode, depois de um determinado momento, deixar que haja essa discrepância. Mas ela poderia ter um óbice. Se for um clássico estadual, ok. Se os dois clubes quiserem jogar em Brasília, em Manaus... Ou limitar, olha, você pode... Três. Ou então fazer uma limitação. Cada um pode tanto. Agora, da forma como foi feito, ficou muito solto. É. Favorecido, diga aí. Vamos lembrar, por exemplo, que quando o Flamengo foi campeão em 2009, já que você falou Avaí, o Flamengo, já sob o comando do Andrade, tomou de 3-0 do Avaí na ressacada. Sim. Então, claramente, quem vende, né, se eu sou o Avaí, eu vou vender para quem quer ver o Flamengo jogar, claro, que não é de Santa Catarina. Vou arrumar um em Santa Catarina, eu ia arrumar o quê? 300 mil? O cara de Brasília está me acenando com 1 milhão, com 600 mil, eu vendo para lá. E aí, claro, o Flamengo deixa de ter aquela dificuldade de jogar com a torcida contra e passa a jogar. Em vez de mandar 18 jogos, manda 26. E aí entra em conflito com o Vasco, que vai ter 18. Eu estive em Maceió nas férias do ano passado e as pessoas reclamavam muito da postura do CSA, que o primeiro jogo que o CSA vendeu foi contra o Flamengo. Sim. Vendeu para o Brasil. E dizia, pô, CSA tá, o Palmeiras veio aqui e não ganhou, o Santos veio aqui e não ganhou. E o CSA vende o jogo para o Flamengo. E o CSA tá brigando para não cair. Uhum. Então o raciocínio era esse, poxa, nós não podemos vender os jogos, mesmo que vá dar um pequeno lucro. Onde a gente consiga alguma coisa. Onde a gente pode conseguir os pontos para não cair. Então tem esse aspecto também. Você que está em casa, volto a dizer, estamos apenas começando a enfiar o dedinho na ferida, mas o tema está aí. Sérgio Polido, como sempre é, né? Davi, a questão da CBF. Ainda não está vendo, né? Mas, né, vamos entender o que está por trás dos interesses negociais, porque nós temos que entender o que está acontecendo aí nessa história, né? Bom, nós vamos reservar agora nesse final do programa, obviamente, dos clubes do Rio de Janeiro. O Vasco da Gama entra em processo eleitoral, né? Na prática, respira a eleição para o novo presidente, que é no final do ano. Começa a temporada, competição, é Campeonato Carioca e já está lá todo mundo. Já tem gente gritando fora Campelos e tudo isso. Mas nós vamos hoje começar a abordar, porque não vai dar para esgotar o assunto hoje. O Clube de Regatas Vasco da Gama está reformulando seu estatuto. E o Sérgio aqui vai começar a falar das mudanças, o que elas significam, qual é o impacto, enfim, o que isso mexe com a vida do Vasco da Gama. Mas eu quero começar também soltando para vocês aqui o seguinte: o programa Ponto Esquerda, no final do ano, fez uma pesquisa junto com o Instituto de Sociologia do Estado do Rio de Janeiro com os nomes que estavam sendo ventilados para presidente do Vasco. Entre eles está Luiz Fernandes, o Bran, Levenciano, Edmundo, o próprio Sérgio Frias apareceu na pesquisa, Campelo e nenhum ou está em análise.
De todos esses nomes, vou cantar a pedra para vocês aqui o seguinte. O Bran apareceu com 38% de intenção. O Luiz Fernandes apareceu com 38% de intenção. O Levenciano apareceu com 3% de intenção. O Edmundo apareceu com 3% de intenção. O Campelo apareceu com 3% de intenção. Caramba! Nenhum dos candidatos apareceu com também 3% de intenção. A dúvida, né? O cara que não se manifestou, é isso que você está dizendo? O cara que não votaria em nenhum. Não votaria em nenhum. Nenhum. Está analisando ainda 8%. Isso foi no final do ano, né? A pergunta é, eu votaria em quem? E a pergunta, eu não votaria, né? Aparece aqui em primeiro lugar Campelo com 33%. Em segundo lugar aparece o Bran com 26%. Em terceiro lugar aparece, com 13%, aparece o Euriquinho. E, pelas cores aqui apresentadas, aparece o Não Sei. Né? Essa pesquisa aqui seria Não Votaria em Hipótese Nenhuma. Então, o Luiz Fernandes aqui aparece apenas com 3%. Ou seja, em hipótese nenhuma votaria Luiz Fernandes, apenas 3%. Essa pesquisa foi realizada no final de 2019. Nós já estamos organizando uma nova pesquisa com esses nomes, com os nomes que estão aparecendo aí na roda, estão surgindo, e nós vamos nos próximos programas apresentar essa pesquisa. Hoje aqui o gráfico vai ser projetado para vocês, vão ter uma noção, mas aqui, nesse contexto, o nosso amigo Sérgio, que participou da discussão da reforma do Estatuto e influente também na política interna do Vasco, vai aqui dar suas primeiras informações sobre a reforma de Estatuto do Vasco da Gama. Primeiro, deixar claro para o público que a reforma do Estatuto do Vasco, ela foi aprovada no Conselho Deliberativo, ela vai à Assembleia Geral, e a Assembleia Geral ela ratifica ou não aquilo que o Conselho Deliberativo do Vasco aprovou. Nós tivemos o entendimento de que todas as partes, todos os grupos políticos do Vasco abriram mão de alguma coisa para que a reforma pudesse sair, não contentando 100% a todo mundo, mas contentando 90%, 80%, a esmagadora maioria dos que estavam lá querendo mudanças de fato no Estatuto do Clube. A nossa preocupação, enquanto grupo, eu vou falar especificamente do meu grupo do Casaca, era uma preocupação de fazer com que não houvesse uma elitização do clube. Então, que os preços fossem populares, no caso, para você entrar de sócio, que você mantivesse o período de um ano de associação para que pudesse votar, que é uma forma de você oxigenar o quadro social, para que você tivesse uma forma mais tranquila do associado entrar no quadro social, para não acontecer o que ocorreu no ano passado, que o presidente do clube se acha no direito de barrar sócio. Então, a partir de agora, você assina lá um determinado documento, coloca os seus dados, entra de sócio e você não precisa ter o aval, do aval, enfim, do presidente do clube para isso. Houve também uma preocupação nossa com relação ao respeito às tradições do Vasco, respeito aos conselhos do Vasco, ao Conselho de Benemérito do Vasco, respeito ao próprio Conselho Deliberativo do Vasco, dando oportunidade ao Conselho Deliberativo do Vasco tenha uma possibilidade de definir situações que não fiquem só a cargo do presidente do clube, e que haja também, e que houvesse também um capítulo de gestão temerária, ou seja, para que o mau gestor, o gestor temerário, ele possa efetivamente ser punido, que o estatuto atual não permite. Isso também, de certa forma, é uma evolução para um clube que tem toda uma responsabilidade para quem o gere, no que diz respeito à massa de torcedores, à própria instituição e os problemas inerentes a você fazer uma má gestão, criar uma dívida monumental, como aconteceu no período do MUV no Vasco, entre 2008 e 2014, em que a dívida do Vasco foi simplesmente triplicada em 6 anos, e as consequências elas duram décadas, mais de uma década ou décadas. Então, houve essa preocupação e, de fato, aquilo foi resolvido. Particularmente, não gostei. Eu entendi que a eleição direta é uma boa, você pode fazer eleição direta, mas deveria haver uma prerrogativa para que a pessoa pudesse ser candidatar a presidente do clube, que ela tivesse pelo menos um mandato no Conselho Deliberativo, ou seja, que ela conhecesse, porque você pode ser sócio do clube,
não ir ao clube e, de repente, 6 anos depois, por uma injunção financeira, econômica, você se adequa a um grande grupo econômico e você vai para ser presidente do clube. Você pode ganhar a eleição e você não conhece nada do clube. Então, que você tivesse pelo menos um mandato de conselho deliberativo. Fosse elegível e tivesse um mandato de conselho deliberativo. Isso não passou, ficou 6 anos para que a pessoa possa ser de conselheiro ao presidente do clube. Ou seja, ela pode tanto se candidatar para ter um cargo de conselheiro, como pode se candidatar a ter um cargo de presidente do clube. Mas, por outro lado, a elitização que se avizinhava, que era de 3 anos para a pessoa poder votar, voltou ao estado natural, ao estado anterior, que é de 1 ano apenas. E isso, como eu disse, oxigena o quadro social do Vasco. Então, eu acredito que tenha havido uma melhora muito grande. Poderia haver uma ou outra coisa a mais. O Luiz Manuel Fernandes, deu uma sugestão que era ótima para que os associados de fora do Rio de Janeiro pudessem vir a votar nessas eleições através da criação de pontos de votação nas regiões, nas demais regiões do Brasil, região Nordeste, região Norte, Centro-Oeste, Sul, enfim, e que houvesse então essa possibilidade e que eles pudessem participar do pleito. Inclusive com a possibilidade, até se a Justiça Eleitoral aceitar, de que houvesse urna eletrônica, a possibilidade da urna eletrônica. Infelizmente, por falta de quórum, essa medida não passou. E eu pretendo, na próxima semana, já com alguns contatos que eu tenho feito a respeito dessa questão do estatuto, falar mais abrangentemente sobre o tema. Então, veja, óbvio que o flamenguista vai querer opinar sobre a eleição do Vasco, evidentemente, né? Mas, enfim, veja, pelos informes aqui que o Sérgio deu, introdução da eleição direta para presidente do Vasco na reforma do estatuto é um passo, pelo menos é um passo aí que a torcida já estava querendo, reivindicando, e que a reforma do estatuto está garantindo. A questão da gestão temerária, como o Sérgio levantou, então veja, é preciso a gente discutir efetivamente, ou seja, às vezes as pessoas acham que discutir a reforma do estatuto não é importante, né? Mas na verdade é importante o seguinte: o estatuto define a vida, a dinâmica do clube, o acesso aos poderes do clube, o acesso à vida do clube. Quem pode ser sócio, como é que pode exercer seu... Então, discutir o estatuto pode ser chato, mas é uma forma de democratizar, né? Você pode ter apenas alguns discutindo e você pode ter uma maioria, um maior número de pessoas debatendo, então, pelo menos tomando conhecimento do que significa. Então, eu acho que isso também é um avanço. Você está explicitando para a torcida que o estatuto está sendo debatido e quais são os principais pontos do estatuto. Desejo que a Assembleia seja vitoriosa e que a gente consiga, lá no Vasco, aprovar um estatuto que modernize, democratize e garanta as tradições históricas do Vasco da Gama. Óbvio, você... Passou despercebido, mas o capítulo de gestão temerária pode ser um ponto de virada do Vasco. Porque imagina que você é investidor, você é vascaíno, empresário. Agora você diz, pô, peraí, agora abri uma brecha para eu colocar um dinheirinho ali. Porque uma coisa é eu assinar um cheque, te entregar e dizer, vá lá, tamo junto. Outra coisa é dizer, ó, cuidado, hein? Se fizer... Isso é importante, porque isso sinaliza para quem está fora e quer investir, diz, ó, tô ficando sério. Agora tô botando limites à atuação de quem está recebendo recursos. E isso é muito bom. Sim. Esse eu acho que foi o grande passo. No Flamengo a gente tem há anos a questão de abrir o voto para o sócio torcedor, e eu sou contra por um motivo bem simples. O cara que tá vendo o Flamengo campeão, ele está preocupado com o Remo, que estatutariamente é um esporte que o Flamengo não pode acabar, e que lá dentro é muito forte, o pessoal do Remo tem um poder aparentemente desproporcional em questão de poder interno, a importância da sociedade. Mas lá dentro, você perdeu isso não chega até a mídia, mas há uma briga Flamengo e Vasco no Remo muito forte. Né? O Vasco trouxe uns cubanos, o Flamengo foi lá e trouxe uns cubanos. Flamengo e Vasco brigam muito no Remo, clube de regatas Vasco da Gama, clube de regatas Flamengo. Essa questão do Remo não, nos nossos clubes não morreu. Então o embate que o torcedor, essa rivalidade do estadual que não existe no futebol,
ou está muito despercebida, no Remo ela é fortíssima. Então, essa discussão que eu acho interessante do Vasco, de se o sócio que está fora... Será que o sócio que está fora está acompanhando as questões internas de clube, social? Eu vejo com muito cuidado, não tenho uma posição, não sou sócio, eu sou contra, mas será que o cara que está no Acre e não frequenta a sede social tem noção do que é? Não, e tem uma coisa, o sócio torcedor, ele tem uma diferença do sócio estatutário, que o sócio estatutário tem direitos e deveres. O sócio torcedor, ele tem o direito de ir aos jogos. Então, nem isso, que não tomaram o meu direito, tá? Não tomaram o meu direito. Aguarde, Flamengo, que eu vou processá-los. Então, gente, vocês que estão em casa aí acompanhando o programa Ponto Esquerda, primeiro programa do ano de 2020, vocês já perceberam quais são os eixos que nós vamos abordar ao longo do ano, porque tem muita novidade, muita coisa aparecendo para o público, né, nessa questão das negociações, transmissão, direito de transmissão, direito de mando de campo, tudo isso envolve recurso, envolve investimento, envolve também a discussão de da onde vem tanto dinheiro num período de crise econômica internacional e nacional. De onde vem tanto dinheiro? Ah, tem, né, tem alguma coisa rolando por aí. Cabeças vão rolar. Mas não esqueça, @esquerdaponta, programa, canal no YouTube, programa Ponto Esquerda, TV Comunitária Ponto Rio, na internet, canal 6 da NET, sexta-feira, 11 horas, programa Ponto Esquerda. Nós vamos aqui continuar acompanhando os cariocas, acompanhando as competições e, óbvio, vamos dar sequência aqui na questão da reforma do Estatuto do Vasco, das eleições do Vasco, e desde já deixar claro para todos aqueles que estão interessados a disputar a presidência do Vasco da Gama, que queiram participar do programa, que queiram vir aqui botar a sua opinião, o programa está de portas abertas. Quer vir aqui até questionar o que foi dito aqui? O programa está de portas abertas para o amplo debate, para contribuir para todos os vascaínos e qualquer outra torcida sobre o que acontece no futebol do Rio de Janeiro. Obrigado, Sérgio. Obrigado, Marcelo. Tamo junto. Primeiro programa do ano. Bola pra frente.